o dia mais inesperado da minha vida. Porque hoje eu vou trollar o Lema 24 horas. Vai ser muito da hora. Eu vou trollar ele, eu vou filmar tudo pra vocês. Eu prometo que ele não sabe que eu vou gravar. Eu vou fazer um monte de coisas com ele que ele não vai gostar. Então já deixa o like, se inscreve no canal, hein? Ah, lembrei, não esquece de apoiar minha uma roxa na loja de itens do Fortnite, beleza? Então bora lá que eu acho que dessa vez eu vou apanhar, hein? Você fez isso, velho? Não, o que eu fiz? O que foi? Eu não fiz nada. Não fiz nada. Não, segunda vez que você vem chutar minhas coisas aqui, você desliga esse computador. Não, cara, não fiz nada. Não, você desligou na tomada o bagulho, Nicolas. Vai queimar o computador, meu. Olha aí, ó. Não. Ô, pai, não fiz nada, cara. Não fiz nada. Não fiz nada, mano. Que vacilo, Nicolas. Não Para fiz disso, cara. nada. Não fiz nada. Não fiz nada. Ah, aí a máquina ligou também, ó. É, mas não pode ficar desligando na tomada, mano. Porque Mas se você eu ficar não desligando... desliguei na tomada. Tá, não fiz então nada. o botão ali desligou sozinho, meu? Não, eu acho que sim. Acho que você pisou ali sem querer. Sai daqui, vai. Vai. Que sem querer, maluco. Galera, esse povo um pouco quase que eu apanho. Galera, ele tá vindo. Tá filmando o quê, maluco? Não. Vai almoçar? Eita, bateu aqui. Como é que... Claro, você tá colocando a câmera perto de mim, maluco. Bom, Tem que estar doido, você tá filmando, ele não para de filmar, mano. Por que você tá fazendo isso? nada não. Mano, você é idiota mesmo, hein? Olha só o tanto de água que você jogou aqui. Nada. É engraçado? Vai, Jack, vai pra lá. Você vai limpar isso aí, parça. Tá bom. Bobo, você tá gravando o que aqui? Se liga, moleque. Galera, ele tá lendo livro na sala, eu vou trollar. Vai, Vamos lá, galera, tá escovando o dente. O que você tá... Para, Niquinho, tá chato isso aí. Não tô fazendo nada.